churrasco. E a mim que era gorducha, com este jeito engraçado, dava muito conteúdo para piadas de miúdo e que xixi para o lado. Foi com isso que aprendi a ser para rir de desdém. Se não gostas de ti, não há gosto a ninguém. Desde então que eu decidi vender o meu peixe bem. Trabalho no meio, valer-me do meu cair e da minha voz também. Artístico é pito, até bonito. E de nome de registro passou ao nome de alguém.